pega os Vou outros. pegar. Vai pegando os outros. Eu fiz cerâmica neles, tá ligado? Tem que pegar até um guincho especial pra isso aqui. Não é qualquer plataforma. Não, vai ter que ser uma... Eu fico imaginando esse carro chegando na loja. Não, eu vou subir a capa. Eu tô curioso, porque assim, de novo, você, cara, você acessou o mercado de carro brasileiro, mano. Sim. Eu tô curioso pra ver o volume que vem. Não, você vai ver, você vai ver. Você vai se impressionar. Umas coisas que eu gosto de fazer, esse carro, eu paguei... 2008? Eu acho que é. Ó, eu vou falar R8, cara. Eu tive R8, eu tive Lamborghini e tive Ferrari. Pra mim, a R8, pra usar, melhor. Isso é um orgasmo. Só que eu